Mas eu não assisti não, porque, tipo, acho que não faz muito meu estilo. Quem sabe quando eu tiver sem nada pra fazer num dia de férias, eu não faço, sabe? Eu não assisto, no caso. Queria um gato assim. Ué. Tuas lives estão aparecendo direto no meu For You. É o algoritmo resolvendo me ajudar dessa vez. Fico muito feliz que eu esteja aparecendo pras pessoas no For You Page. Obrigada por avisar, de verdade. Gostei de vocês duas. Eu e a princesa Jujuba agradecemos pelo elogio. Minha mulher, só que ela não sabe. Puts. Hello. Oi, militaria. Nico, marquei minha presença diária. Vou arrumar alguma coisa. Até mais tarde. Até mais tarde. Tchau, tchau. Tchau, Murilo. Obrigada por participar. Beijinho. Mano. Deixa eu ver o que, é que a gente vai fazer hoje. Oi, Malu. Nossa, mano. Nem ferrando que a minha live tá aparecendo pra Malu. Fiquei com vergonha agora. Tô mal, tô mal. Galera do meu colégio do nada aparece na live. Deixa eu ver. Mano, eu não sei o que eu vou fazer pra colocar. Kelvin, obrigada pelas rosas, meu Deus. Muito obrigada pelas rosas. Mano do céu. Meu Deus. Jesus. Obrigada pelas rosas, muito obrigada. Obrigada, Kelvin, pelas 25 rosas. Eu ganhei um buquê de flores agora. Mano. Oi, linda. Oi, Matheus. Seja bem-vinda, bem-vinda. Oi, Vinícius. Oi, Renan. Oi, estou fazendo uma pesquisa. Gostaria de saber quanto tempo você faz live. Atualmente, porque eu sempre paro um pouquinho, mas eu acho que já tá fazendo um mês que eu tô fazendo live. Mas eu faço... Hoje em dia eu tô fazendo toda vez de tarde. E antigamente eu fazia toda madrugada, por isso que eu não tava... Parei de fazer. Sei lá, mas se contar no total, eu acho que eu faço um ano live já. Parando e tal. Jackson, oi, seja bem-vindo, bem-vinda. Kelvin, obrigada pelo coração, meu Deus do céu. Muito obrigada pelo presente. Mano... Ah, fazer o quê? Muito obrigada. Nada. Mano, eu não sei ler teu nick. Eu tenho um... Esqueci. Dislexia. Ikizin.